assustado o povo no interior do estado e também na capital, porque aqui em Teresina os focos de incêndio não param de surgir em várias partes da cidade. A gente vai conversar agora com o Christian Souza, que está na zona leste da cidade, está aí o Christian, onde hoje, o dia inteiro, houve uma grande queimada que assustou os moradores e teve que ter a intervenção dos bombeiros para ser contida. A gente vê aí, Christian, que ainda tem focos de queimada, focos de incêndio. Como é que está a situação nesse momento aí na zona leste? Boa noite, Christian. Boa noite, Francisco. Boa noite a todos que assistem ao Jornal Cidade Verde. Ontem nós estivemos aqui nessa região. Nós estamos na Avenida Doutor Nicanor Barreto, próximo ao Clube de Ultraleves do Piauí e próximo também ao Conjunto Residencial Árvores Verdes. Mostramos que muitos moradores foram afetados, prejudicados, e o fogo agora se aproxima no sentido Cacimba Velha Teresina. A gente está aqui no fundo, ó, às margens da avenida, ainda muito fogo. Essa situação permaneceu durante toda a tarde, durante todo o dia. A repórter Carol Santana acompanhou de perto o sofrimento de moradores que faziam de tudo um pouco para que esse fogo não chegasse nas residências. Uma situação muito complicada e a gente vai mostrar isso agora. Embarcamos num sobrevoo de carona em aeronave do Clube do Ultraleve do Piauí. No final da tarde desta quinta-feira, boa parte da capital ficou coberta pela fumaça produzida por queimadas generalizadas. Havia focos de incêndio em diferentes pontos da cidade. Um deles, às margens da Avenida Nicanor Barreto, na zona leste de Teresina. Com o vento forte, rapidamente o fogo se espalha pela vegetação e já chega bem próximo à fiação da rede elétrica. A fumaça é tão intensa que, por vezes, chega a encobrir a luz solar. A visibilidade dos condutores de veículos que passavam pelo local ficou comprometida. Está arriscado um carro, uma moto passar de repente e pegar até a pessoa e pegar até fogo no carro e então numa moto, né? Na mesma região, moradores se uniram no combate ao fogo, que chegou bem próximo às casas, usando baldes e mangueiras domésticas na tentativa de amenizar a situação. Tinha acabado de almoçar e os pessoal tudo correndo, eu saí para fora, vi o fogo. Aí os pessoal que não tá no do Jardim do Leste aqui, estava apagando, aí eu vim ajudar eles. Chamaram os bombeiros? Chamei um bombeiro, mas eles não atendiam a gente, porque é muito fogo. Enquanto isso, pelo menos 4 veículos do Corpo de Bombeiros estavam em um condomínio de luxo na BR-343, também atingido pelas queimadas. Do outro lado da pista, mais um condomínio ainda sob chamas. Nossa equipe não foi autorizada a entrar. Mas, de acordo com testemunhas, o fogo está sendo combatido com a ajuda de carros-pipa. E nós estamos exatamente bem em frente a essa construção de um condomínio de luxo aqui na Avenida Doutor Nicanor Barreto. A Carol falou que o fogo chegou perto da fiação elétrica, a situação também é a mesma aqui. Visibilidade dos condutores é difícil, mas a situação está mais tranquila relacionada aí, comparando com o que aconteceu durante toda a tarde. Mas o fogo, como vocês percebem, continua essa situação que prejudica muitos moradores, prejudica a vida do teresinense diante desse clima seco que a cidade está passando neste momento no período de BR Obró. Francisco, eu volto com você. Obrigado pela participação, Christian. A gente vê aí, quer dizer, por hora ainda está só nesse ponto, o foco está só nesse local, mas tem mato suficiente aí para o fogo voltar a se espalhar. O Corpo de Bombeiros tem dificuldades em conseguir atender as inúmeras chamadas, o grande número de chamadas que vem acontecendo, tanto aqui na capital quanto no interior, e por isso pode ser que as pessoas precisem tomar alguma atitude enquanto o Corpo de Bombeiros não